O desconhecido que tomara corajosamente a defesa da minha mãe, o misterioso correspondente que assinava Alberto de Magalhães e que pretendia deter revelações sobre o filho que lhe tinha sido arrancado dos braços à nascença, tornara-se na personagem mais enigmática de Lisboa. Mas Padre Dinis não era homem para deixar um enigma sem solução. A roda desanda.